O meu Minecraft todo ficou invertido. Então, tipo assim, mano. Agora, o meu chão, na verdade, é a parede. Olha isso aqui, eu tô andando na parede, mano. Galera, é o seguinte, mano. No vídeo de hoje, eu vou ter que conseguir sobreviver apenas de lado no Minecraft. Vocês vão entender, mano. Eu vou ficar todo invertido aqui. Você tem que ver esse vídeo até o final, mano, porque vai ser muito difícil. Mas antes disso, eu já tenho um desafio para você, que é o seguinte: você tem que conseguir clicar no gostei, se inscrever no canal e comentar aqui embaixo a palavra parede. Isso tudo enquanto eu me transformo em uma árvore. Exatamente isso. Já preparou? Então vamos lá. É um, é dois, é três e vai! E aí, eita, virei uma árvore. Eita, rapaz, a árvore tá falando com você exatamente isso. E a árvore tá pedindo pra você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e comentar aqui embaixo. E aí, faz o que a árvore tá pedindo. Faz o que a árvore tá pedindo. Seguinte, galera, eu espero que vocês tenham conseguido fazer o desafio, mano. Então, vamos lá. E essas foram as últimas pessoas que se tornaram membros aqui do canal. Se você também quer ser um membro, é só clicar aqui embaixo no botão escrito Seja Membro e você vai ganhar automaticamente vários benefícios exclusivos. Então, clica lá, tô te esperando. Bom, já vamos parar de enrolação aqui então. Bora que bora, né, galera? Como eu disse pra você, vai ser tipo um desafio pra mim também, porque eu vou mudar totalmente a gravidade do Minecraft e vai ficar muito louco o bagulho aqui. E eu vou tentar sobreviver. Bom, vocês vão entender o que eu tô falando agora. Dentro desse baú tem uma coisa secreta que eu vou pegar. E assim que eu pegar isso aqui, galera, não vai ter mais volta. Estão preparados? É um, é dois, é três e peguei. Uou, caramba! Sim! Mano, olha que bizarro. Galera, olha isso aqui. Mano, eu... Caraca! Tô caindo! Tô caindo! Não, vou morrer, vou morrer! Eu já comecei bem aqui o vídeo, né? Galera, eu não sei se vocês entenderam, mano, mas basicamente, quando eu peguei aquele item, o meu Minecraft todo ficou invertido. Então, tipo assim, mano. Agora, o meu chão, na verdade, é a parede. Olha isso aqui, eu tô andando na parede, mano. Cara, que bizarro, olha isso. Tá, eu tenho que. Será que eu consigo sobreviver, mano? Eu vou tentar sobreviver assim, galera. Isso vai ser o desafio do vídeo. E vocês já viram que vai ser muito impossível. Então. É o seguinte, mano, eu já morri uma vez, né? Aquela não valeu porque tava muito no começo do vídeo. Então eu vou tentar não morrer mais. É isso, eu vou tentar sobreviver jogando assim com o Minecraft invertido, mano. Eu não sei se eu vou conseguir, mas é muito bizarro porque, mano. Olha isso, pessoal, eu tô meio que escalando uma árvore, velho. Isso é muito louco. Tá, e se eu pegar a madeira aqui, será que ela vai. Ai, meu Deus do céu, eu quebrei o bloco errado. Ah, pera, eu vou ter que quebrar agora esse bloquinho de madeira aqui. Pega. Aí, peguei madeira, consegui. Beleza, mano, agora eu vou conseguir. Peraí. Pegar a outra madeira aqui, beleza. Mas é muito difícil jogar assim, porque, tipo assim, eu tô meio que deitado, né? Basicamente, eu tô deitado, porque inverteu a gravidade do Minecraft. Olha aqui, eu vou andando pelas paredes agora, mano. Será que tem como eu. Ah, pera. Tem como eu segurar o shift e fazer assim pra eu poder ir andando, galera. Olha que louco, mano. Beleza, ó, já tô pegando o jeito, mano. Tô aprimorando minhas técnicas. Vai, oi, o bloco quase caiu. Mano, que bizarro. Eu tô olhando pra cima, parece que não, mas olha só, eu tô olhando pra cima, galera. Olha isso aqui. Que louco esse bagulho, mano. Mas enfim, caraca, agora vai ser difícil, por quê? Vocês viram que, tipo assim, a gravidade tá me puxando pra lá, né? Então, se eu andar pra frente aqui, eu vou cair. E talvez eu morra, eu tenho que tomar cuidado, mano. Porque, ó, dependendo. Olha só, dependendo da distância, galera, eu levo dano, mano. Como se eu estivesse caindo do alto mesmo. Então eu vou ter que tomar cuidado com isso daqui. Mas ó, eu já consegui pegar madeira. Olha como que eu fico aqui, mano. Eu fico caído, né? Eu consegui pegar as madeiras aqui. Então, ó, já consegui fazer uma crafting table. Vamos colocar ela aqui. Meu Deus, o crafting table tá em cima da árvore. E vou fazer umas coisinhas básicas, como por exemplo, uma picareta. E agora que eu fiz essa picareta, galera, eu quero saber uma coisa, mano. Como que eu faço pra poder minerar? Eu não sei. Eu vou tentar. Ah, peraí. Ah, dá pra ir cavando pra cá, moleque. Ah, eu sou um gênio, olha isso. Meu Deus, eu tô ficando bugado já. Só pra vocês entenderem, galera, olha só. Eu vou soltar esse item da minha mão. Assim que eu tirar ele da minha mão, vocês vão ver que eu vou voltar ao normal. Então, por exemplo, ó. Eu tô aqui na árvore, né, mano? Vou jogar o item fora, ó. Joguei. Ah lá, voltei ao normal.
Agora a gravidade do Minecraft volta ao normal, como vocês podem perceber, o item tá ali em cima. Se eu pegar ele de novo, aí a gravidade vai modificar novamente. Quer ver, ó? Vou pegar ele, ó. Vou pular aqui, ó. Peguei. Uou! Virou! Agora já mudou. Agora tô aqui, ó. Tô andando pelas paredes, mano. Mas tudo bem. Vamos continuar aqui então, porque o objetivo é esse, né, mano? É jogar assim. Então deixa eu guardar esse item aqui. E vamos minerar. É, eu achei, eu confesso que pensei que fosse um pouco mais difícil do que isso, galera. Eu meio que já tô pegando um jeito aqui, né, mano? Vocês estão ligados que eu sou muito inteligente. O problema vai ser pra andar. Porque vocês viram, né, mano, que quando a gente vai andando, a gente cai. E dependendo da distância que a gente cair, a gente morre. Olha os blocos grudados lá, mano. Muito louco isso, né? Mas que isso, mano. Eu fico meio tonto de jogar assim, galera. Vocês estão ficando tonto também? Eu fico um pouco tonto de jogar assim, tipo, os blocos vão caindo pra lá, ó. Ah lá, a gravidade tá pra lá, né? Então, é bem esquisito esse negócio aqui, mas tudo bem. Ó, agora que eu já peguei bastante pedras, eu posso vir aqui e fazer as minhas coisinhas de pedra. Fazer uma espadinha, né, galera? Vou fazer também aqui mais uma picareta, só que dessa vez eu vou fazer de pedra, porque essa aqui ninguém merece, né, mano? Uma picareta de madeira. Ó, pronto, já fiz aqui os meus itens básicos, pessoal. Inclusive, eu posso até pegar essa árvore aqui. Tem que tomar cuidado que agora eu vou caindo, né, mano? Ó, caraca, tô andando na árvore. Pessoal, se eu andar pra frente aqui, vai dar ruim que eu vou ser jogado, né? Eu vou cair na árvore lá, né? Então, eu vou morrer provavelmente. Eu vou ter que andar devagarzinho por aqui, ó. Será que eu consigo fazer um parkour? Mano, meu Deus! Já pensou fazer um parkour invertido, galera? Será que eu consigo pular desse bloco pra aquela árvore ali? O que vocês acham, mano? Quem acha que eu consigo dar um mega pulo? O problema é, se eu errar o pulo, eu vou começar a cair e aí eu vou morrer. Então, mano, confiem em mim, galera. Vocês acham que eu consigo ou vocês acham que eu não consigo? Vamos lá. É uma, dois, é três e... Uou! Consegui, mano! Caraca, moleque, mandei bem demais. Que isso? Tô ficando profissional. Sou profissional. Agora eu vou pular pra outra árvore ali, ó. Tum! Uou! Ah, ele levou um pouquinho de dano, hein? Meu Deus, quase que foi metade da minha vida embora. Mas, tudo bem, pessoal. Vamos andando aqui. Continuar andando. Ó, tô andando. Tô conseguindo andar, pelo menos. Ó, agora eu vou pular pra essa outra árvore aqui, ó. Pulei. Beleza. Dá licencinha aqui, gente, que eu tô passando. Beleza, dá licencinha aqui. Opa, vou pegar uma madeirinha aqui. Beleza, peguei a madeirinha. Será que tem algum... Olha, tem uma... Meu Deus, pera aí, galera. Tem uma montanha ali. Eu quero chegar lá. Pera aí, mas eu quero chegar o mais perto possível pra não levar dano, ó. Beleza, agora eu vou dar o pulo, mano. Pulo! Beleza, pulei. Pula aqui! Boa, mano, cheguei na montanha. Caraca, eu tô andando de... Mano, eu tô andando invertido, galera. Olha que louco, na montanha. Tô escalando ela ao contrário. Isso é muito legal. Beleza, agora que eu fiz isso aqui, eu quero tentar fazer uma casa. Mano, será que eu consigo fazer uma casa jogando desse jeito, galera? Nossa, mano, ó, tipo assim, minerar eu consegui, né? Fazer minhas ferramentas básicas deu certo. Agora, fazer uma casa, mano, aí eu já não sei se eu vou conseguir não, pessoal. Porque o negócio vai ficar complicado. Então, ah, uma boa ideia, vocês podem... Ai, caramba, caí. Olha ali que eu falei que é difícil, mano. E tem uma galinha aqui, eu vou tentar pegar a galinha pra conseguir comida, né, mano, galinha. Obrigado, consegui. Vou tentar caçar a outra galinha também. Meu Deus, eu tô indo envergado, ó. Vai. Pega ali. Boa, galinha. Me desceu o frango. Oi, tem um ovinho de galinha aqui também. Galera, vamos lá. Opa, peguei os ovinhos. Meu Deus do céu. O problema é que se eu... Nossa, galera. Se eu der um passo pra frente aqui, eu vou cair nesse infinito aqui. E aí já era. Aí eu vou morrer, mano. Aí vai dar ruim pra mim. Então, eu tenho que vir pro outro lado. E tá ficando de noite. Ah, é claro que tinha que tá ficando de noite, né, mano? Meu Deus do céu. Mas pensar o seguinte, mano. Vocês podem... escrever aqui nos comentários ideias pra eu fazer, mano. Tipo assim, desafio dos inscritos aqui, né? Então vocês podem falar o que vocês querem que eu tente fazer aqui jogando desse jeito. Nossa senhora, quase que eu caí. Meu Deus do céu, galinha. Ai, como é que eu vou pegar? Tá, eu quero pegar aqui o franguinho, peraí. Vai colocando as coisas aqui pra não cair. Pronto. Tá, eu vou ter que fazer uma casa de lado, né, galera? Vai ser o jeito, mano. Mas enfim, eu quero lembrar pra todo mundo, galera, que tem dois vídeos por dia aqui no canal. O primeiro vídeo sai 1 hora da tarde e o segundo vídeo sai 7 horas da noite, beleza? Então entra aqui no canal todos os dias nesses dois horários pra você não perder nenhum vídeo. Te espero no próximo, manda os desafios aí e é nóis, valeu e tchau!